Estamos aqui mostrando a nossa doméstica hoje. As duas. A segunda aqui, ó. A doceira aqui, ó. Preparando o bolo para comemorar. Na esquina. O chamado para emergência que não deram conta de fazer o bolo. Enquanto a dona está em algum lugar passeando, ela está ficando dura. Olha só aqui a nossa querida esposa, né? Ela deixa de ser do lado, hoje você é esposa, né? Tá mostrando a sua colaboração. Dando uma pequena colaboração, né? Depois você me fumar com a Emily, viu? Tá, você... Então ela vai pensar que eu sou toda moça. Vamos notar o que tem de melhor hoje nessa casa aqui, ó. Não é nem o anfitrião, nem a irmã dele. Tem o churrasco, tá lá. Olha lá o churrasco, ó. Hoje tem uma variedade de carnes aqui muito grande. E a nossa festejada, que é a Emily, será batizada hoje. Emily! Ei, Mimi! Ô, linda! Olha, Luísa, que olha só, hoje ela está de roupa nova. Muito linda, por sinal. Luísa, mostra, faz um close. Olha aqui, aí aconteceu um acidente aqui. Não conseguimos ver a videocassetada do... Mas o que aconteceu? Letícia, quem você chora? Não é lá. Você chora, a água está muito fria ou porque você bebeu água? Tá bêbada? Tá bêbada. Tá bêbada? Ah, ela não quer falar nada. Erika, mostra aqui o sorriso, janelinha. Vitor! Fala oi aqui pra mim, fala. Oi, Laís. Churrasqueiro lá, ó. Ele não sabe se cuida da carne ou se fica tomando cerveja. O pior é que hoje ele vai ficar bêbado, que ele vai misturar a cerveja Crio com Kaiser. Não sei o que vai acontecer, não. Olha a briga, lá estão mostrando a Letícia e a Érica querendo brigar, mas ela não sabe brigar ainda. Olha, mostra a cara lá, Letícia, a Érica. E a Luísa é a juíza, e o Marcelo que está incentivando ela. Lá. E magrinho como sempre. Menino, olha aqui, olha, fala aí pro padrinho, hein? Olha, fala a madrinha aí. Olha lá, oi. Olha só cada menina linda. Hoje, domingo de Páscoa, batizado da Ana. Aqui o povo reunido. Sempre comendo. Churrasqueiro aqui, ó. Sempre comendo. Sempre comendo. Só prova o tempero. E vem com a carne. Ó, a Mariazinha aqui dando um show pra nós, olha lá. Ó, laçando no pé. Ó, para. Ó, o outro do pé duro tinha que ir pra trás pegar. Ó, lá, lá, lá. Ó, Elsa. Tá bom, meu filho. Tu é pé duro. Tá bom, chega. Chegou bola, ela teve gente que não come na casa, mas botou pra comer aqui na rua, tá vendo? Tá vendo mais uma vez dentro da piscina. Olha lá, olha lá, Vitorina, ela tá de duro, hein? Ah, it's gross! Olha, o Vitor é nosso nadador profissional. A área da carne gorda, vou pra cá, essa aqui de cima. Tentando pegar pela janela. A madrinha lá dentro, ela logo chegou pra ela. Tá trocando cocô da Mimi. Ah, ah, ah. Cadê, amiga? Puta. Olha a Mimi, bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye, Mimi. Tinha cuca, Mimi? Tava só mijada? Tá vendo? Olha lá os ajudantes. Duas ajudantes. Quando a Emily for em casa, não precisa se preocupar, tem três ajudantes. Tem? É. Olha lá. Olha outra cordinha lá. É. Uma pra passear, uma pra trocar fralda, uma pra dar comida. Ai, Deus. Ficou feliz.